mercado secundário de títulos do Tesouro registou transações no montante de cerca de 10.642,6 milhões de kwanzas, acima do registado na sessão anterior. Todas as operações ocorreram no mercado de bolsa de títulos do Tesouro, tendo sido transacionadas obrigações do Tesouro indexadas à taxa de câmbio no valor de 2.153,7 milhões de kwanzas e obrigações do Tesouro não reajustáveis no montante de 8.488,9 milhões de kwanzas. A oferta de obrigações do Tesouro não reajustáveis no mercado primário atingiu 40 mil milhões de kwanzas, sendo que apenas 1.000 milhões de kwanzas foram absorvidos pelos agentes económicos. O Presidente da República aprovou através do Decreto Presidencial nº 180/19, de 24 de maio, competências para alteração e aprovação de procedimentos do Regulamento do Código de Imposto sobre o Valor Acrescentado IVA, que entra em vigor a 1 de julho de 2019. O documento define as regras de reembolsos e restituição do IVA a serem recolhidos para uma conta específica de reembolso. A taxa de câmbio média do kwanza registou uma variação, situando-se nos 330,454 para o dólar e nos 369,695 para o euro. O preço do petróleo terminou com maus resultados no mercado internacional. O barril de Brent desceu cerca de 0,48% para os 69,77 dólares. A agência de notação financeira Fitch decidiu manter o rating de Moçambique em incumprimento seletivo Restricted Default devido ao continuado incumprimento do pagamento da dívida aos credores comerciais estrangeiros. As bolsas norte-americanas fecharam em terreno negativo numa sessão em que se intensificou o investimento nas obrigações norte-americanas há 10 anos. Estaremos de volta amanhã com mais notícias dos mercados financeiros.